Olá, amantes da sétima arte, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. Meu nome é João Victor Casimiro Sucupira, bem-vindo a mais um vídeo do canal Cinema Geral. Hoje eu tô de volta com o quadro Desbravando no Cinema. No Desbravando no Cinema de hoje, eu vou assistir o filme A Pequena Sereia. Gente, hoje vou no cinema com meu sobrinho. Oi, gente! Oi! Porque hoje vamos assistir o filme A Pequena Sereia. E, gente, olha essa despedição do filme A Pequena Sereia. É esse filme que eu vou assistir. Pessoal, meu sobrinho quer falar uma coisa. Ainda, gente, se inscreve no canal, toque o sininho e se inscreva. E também esse é o original da Disney, viu? Porque tá aqui. É. Pessoal, olha só essa despedição do filme Velozes e Furiosos 10. Legal, hein? Pessoal, olha essa série display do filme Super Mario Bros. O filme. No vídeo passado eu achei esse filme. Legal, hein? Pessoal, já estou indo para a sala de cinema assistir o filme A Pequena Sereia. Pessoal, olha só esses posters de Jogos Vorazes. A Cantiga dos Pássaros e das Serpentes, Super Mario Bros, A Pequena Sereia, Velozes e Furiosos 10, Guardiões da Galáxia, volume 3. Nossa, pessoal, vai estrear muito filme bom neste ano. Gente, olha a sala X Plus Laser. Legal, hein? Ó, pessoal, o filme da Barbie, Trolls 3, Tartarugas Ninja, Velozes e Furiosos 10 e Guardiões da Galáxia, volume 3. Nossa, pessoal, vai estrear muito filme bom este ano. Pessoal, olha só essa expedição do filme Elementos. Eu acho que eu vou assistir esse filme no mês que vem. Pessoal, olha só essa expedição do filme O Exorcista do Papa. Nossa, filme de terror, hein? Ah, sabe, eu não gosto de filme de terror, não. Pessoal, já estou entrando na sala de cinema para ver o filme A Pequena Sereia. Olha, tá... Nossa, tá um pouco iluminado hoje, hein? Agora tá ficando escuro. Parece mais uma sobração. Ah, brincadeira. Gente, já tenho que desligar porque já, o filme já vai começar. Aqui. Você quebrou as regras. Você foi para a superfície. Um homem estava se afogando, eu tive que salvá-lo. Essa obsessão pelos humanos tem que parar. Pense em você. Não me conta o que é. Ela tem pernas, seu idiota. Parado! Ele é humano, você é uma sereia. Mas isso não nos torna... Pessoal, e é só isso. O que vocês acharam do vídeo? Ficou bom? Escreve aí nos comentários. E também compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. E também... Deixa seu like, se inscreve no canal e bate o sininho. E, gente, obrigado por assistir esse vídeo. E até o próximo vídeo. E tchau!